Boa tarde, pessoal. Para quem não me conhece, meu nome é Wagner Dorin, terapeuta multidimensional, orientador espiritual e canalizador da mesa cósmica cigana. Vamos iniciar mais um programa hoje com uma presença maravilhosa, direto de Santos. Eu estou com o Kleber aqui, gente, um mestre em Theta Healing, um professor, uma pessoa que tem muito conteúdo, energias maravilhosas. E hoje ele está com um tema assim, olha, para vocês. Legal. E ele vai contar para vocês como é que tá Santos lá também, hein, gente? E ele é uma pessoa que ele pode falar para vocês que vocês ficam aí preocupados com o vírus, preocupados com não sei o quê. Lá teve a ressaca do mar. Ele vai contar essa história para vocês que vocês ficam pensando que é só o vírus que vai pegar, que as outras coisas da mãe natureza parou. Não. Boa tarde, Kleber. Boa tarde, querido. Boa tarde, Wagner Durin. Boa tarde a todas as pessoas que estão nos assistindo aqui na nossa TV Galáctica. Tudo bem? Eu sou Kleber de Oliveira Dantas, sou oraculista, sou terapeuta quântico, sou descendente de ciganos. E hoje, nosso programa aqui, o programa do Wagner Durin, eu gostaria de falar um pouco sobre. A gente está pensando muito sobre o vírus, mas a gente tem que pensar na saúde, na proteção espiritual divina do amor. Lembrando que o amor cura tudo. E um dos temas que eu falei com o Wagner, eu falei, Wagner, vamos falar sobre o amor, né? Durante esse mês de março aí, a cidade de Guarujá, eu sou guarujaense, cidade do Guarujá, antes mesmo de ter essa antecedência do vírus, a Baixada Santista já havia passado por um colapso muito forte devido às chuvas. Cidade do Guarujá, Santos, São Vicente, Mongaguá, Peruíbe e Cubatão, que são as cidades litorâneas, haviam passado por um processo de chuva muito forte, de chuva intensa e ininterrupta de 12 horas. Eu sou do Guarujá, né? Guarujá foi a cidade mais devastada, entendeu? Chegou ao ponto de 28 mortes, isso nunca havia ocorrido. Então, logo depois, no mesmo final do mês, nós tivemos o processo aí da situação do coronavírus praticamente 20 dias depois, né? Já com esse processo de quarentena e reclusão. Mais precisamente entre sábado para domingo, agora nós tivemos agora a ativação aí de 12, mais de 12 vulcões ao mesmo tempo na história do planeta. Então, todo esse processo aí que nós estamos passando, também de ressaca da natureza na região de Santos, Guarujá, que nós tivemos recentemente, mais precisamente em Santos, que é o calçadão da praia mais próximo, nós estamos passando por um processo de muito de regeneração planetária muito intenso. Esse processo do vírus foi criado pela nossa mentalidade negativa, porque o que eu acredito, Deus é amor, mas infelizmente ele, pelo nosso estado de ignorância, nós ainda vibramos energias negativas e nocivas, onde nós queremos aprender pela dor. Eu não acredito, e acredito que muitos que estão aqui não acreditam num Deus que prega a miséria, que prega a fome, em que o branco vale mais que o negro, ou que vale mais que o índio, que um país vale mais do que o outro. É nós que criamos essa separação estética, social, ideológica, religiosa e de cor de pele. Porque se temos um emblema que Deus é pai e mãe, porque eu não acredito num Deus pai, eu acredito num Deus pai e mãe, criador do céu e da terra. Porque se você estudar o xamanismo, que eu também faço um estudo sobre a cultura xamânica, que é a forma mais pura de contato com as forças da natureza, os índios chamavam de Pachamama, terra, e a terra, uma energia feminina, Gaia, né? Se você parar para estudar sobre a filosofia, a Grécia Antiga, o amor nasceu entre Urano e Gaia. Então, Urano seria um pai, um planeta masculino, e Gaia, mãe terra, um planeta feminino. Então, essa mãe terra que tanto nos acolheu. Então, um Deus que cria só o masculino, sem criar o feminino, pode ser Deus. Então, eu acredito que Deus é pai e mãe, né? Eu acredito que Deus seja pai e mãe, um Deus perfeito, um Deus de abundância, um Deus de amor. Então, ele não pode ter criado a ganância, ele não pode ter criado a desestruturação espiritual, física, energética no qual nós criamos. Nós estamos passando nosso processo do nosso planeta através de uma energia de esquecimento. Eu acredito que, assim como nós viemos de vários planetas, deixo bem claro uma opinião minha, dentro do que eu estudo. Nós viemos de vários planetas. Eu sou siriano. A minha energia é de Sirius e eu vim fazer uma participação aqui na Terra para ajudar a evoluir, primeiramente a mim e também outros, né?
Então, estou num processo de evolução e ajudar outras pessoas também evoluir junto com eles. Então, nós estamos passando por um processo aqui de grande aprendizado, né? Nós estamos num processo tridimensional, um plano de dualidade entre o certo e o errado, o que que você escolhe? Então, a Terra é cheia de escolhas. Mas, quando viemos para cá, nós estamos passando por um processo de esquecimento. Nós esquecemos que nós somos amor, nós esquecemos que nós somos luz, nós esquecemos que somos paz, nós esquecemos que somos a prosperidade, nós esquecemos que nós somos a abundância em todas as áreas. Nós passamos por esse processo de esquecimento e a gente agora está passando por um processo que a gente precisa relembrar. Relembrar quem nós somos através do amor, da luz e da paz, da fraternidade. Eu acredito, como estava falando com o Wagner antes, que a gente não consegue expressar amor. Amor a gente identifica como uma palavra muito mentirosa, né? Quando uma pessoa diz eu te amo, você pensa, às vezes você se engana que a pessoa te ama, ela pode estar te traindo. E às vezes a pessoa te ama de verdade, mas você acha que está te traindo. Então a palavra amor é uma palavra muito dúbia, mas é porque nós demos essa conotação. Porque o amor é uma palavra bela e o amor é Deus. Deus é o próprio amor divino, né? Juntamente com suas criações divinas, Elohim, Elohaz, os arcanjos, anjos e seres de outros planetas e outras galáxias. Então, nós somos seres perfeitos de luz que estamos relembrando quem nós somos nesse estágio evolutivo final do planeta Terra. Assim como aconteceu em Cassiopeia, assim como ocorreu na Atlântida, assim como ocorreu na Lemúria, assim como ocorreu em Capela, né? O planeta Terra está passando um processo de transição muito intenso em todas as formas possíveis e inimagináveis, né? E eu acredito sim que a Terra não vai acabar, mas vai acabar com as atitudes erradas no qual nós estamos fazendo contra a amada Mãe Terra, Pachamama, Gaia, esse planeta maravilhoso que tanto nos acolheu e que no qual nos solta amor. Muitas vezes, quando a gente está passando por um processo de dificuldade, a gente diz assim, ai meu Pai do Céu, ai meu Pai do Céu, e esquece de falar Mãe Terra. Ou seja, olha para o Pai do Céu, mas esquece de saudar a Mãe Terra. Então a gente ainda vive num processo muito patriarcalista. E começa a falar Deus Pai, Deus Pai, Deus Pai, mas tem que esquecer, não pode esquecer que ele também é uma mãe. Deus é pai e mãe. Ele é uno, o tudo e o todo ao mesmo tempo. E a gente ainda passa o processo de ignorância onde a gente não consegue expressar amor. Eu acredito que a gente tenta ativar o amor, mas a gente entra num processo de ego, de arrogância, de ignorância muito forte. Eu acredito que quando o branco, o português e os espanhóis vieram para a América, eles não conseguiram expressar amor. Então, porque eles queriam se unir, né? Eles queriam se unir com as tribos indígenas de forma inconsciente, né? De forma inconsciente. Só que como eles não conseguiam ter diálogo, não conseguiam ter amor, eles entraram no processo de ignorância. Então, de forma inconsciente, eles queriam se unir a outros povos. Eu acho que todas as guerras que ocorrem na Terra, no fundo, o ser humano quer se unir. Só que como ele não consegue passar amor, repassar amor, ele atua no momento de ignorância. Porque ele não consegue repassar amor. Ele não aprendeu o que é amor. Ou melhor, ele não quer aprender o que é amor devido a essa ignorância, esse esquecimento que ele passou. A humanidade passa ainda. Então, a gente precisa relembrar quem nós somos, pararmos com guerra, pararmos com destruição, pararmos de vibrar vírus e vibrarmos amor e nos unir dentro dessa fraternidade galáctica chamada humanidade no nosso planeta Terra. Nós estamos todos reunidos aí, somos um rebanho, né? Um rebanho aonde todo mundo fica falando assim, ai, como a gente estava falando, né? Nossa, amanhã vai ser diferente. Vai ser diferente mesmo, gente. Vocês vão ter que aceitar as mudanças que vocês estão aprendendo dentro da sua casa, as mudanças que vão acontecer. Não está sendo fácil para ninguém. Isso não importa a pessoa que hoje ela está num farol trabalhando, que ela está numa empresa trabalhando, que ela é dona de uma empresa, que ela é dona de uma aviação, de uma multinacional, ou que ela simplesmente ela fique dentro de casa, analisando, trabalhando dentro da sua casa. Tudo isso vai mudar. Lógico, vai mudar para melhor, porque com esses ensinamentos
que está acontecendo, como o Kleber tinha falado a gente nos bastidores, né? As mudanças estão aí. As mudanças estão aí e basta vocês aceitar. Se vocês não quiseram unir sua família no amor, se uniram nessa base forçada, né? Para não dizer na dor, porque ninguém vai ter dor, porque dentro da casa de vocês eu tenho certeza que tem muita luz, tem muita esperança nascendo aí naquela criança que está brincando na sua frente, que é o seu futuro, pois você é o exemplo para dar para aquela criança. Pois hoje, o idoso que você está cuidando dele dentro de casa, saindo e se prevenindo, ele é o seu futuro e ele também é seu amanhã. Então, não pense que você vai ficar jovem pelo resto da sua vida. Você trate bem seu pai, sua mãe, seus avós, porque amanhã as coisas mudam. Você não vai ficar linda para sempre, bonito para sempre, com muita saúde para sempre. Pois sempre nós somos humanos, não somos robôs. Mesmo o robô, ele quebra uma peça. Nós podemos ficar esquecidos, sentir dor no joelho, sentir um pouco de fraqueza, normal, sentir falta de ar, pois a idade chega. Eu hoje estou com 52 anos, eu aguentava andar 10 quilômetros. Hoje, gente, eu ando 2, já reclamo da vida. Já falo, nossa! Eu acordava às 4 da manhã antes, achava o máximo. Quando era 1 hora da manhã, ainda estava na balada quando era jovem. Hoje, deu 10 horas, eu já estou com sono, lógico. Eu vou dormir todo dia meia-noite, 1 hora, porque a Karen está em gravação dos cursos. Fora que os seres vêm falar com a gente, né, Kleber? Fora o espiritual também que vai falar com a gente. É assim, gente. Os seres passam a canalização, daqui a pouco a parte espiritual vem falar com a gente. Então, na verdade, a gente se prepara todo dia para estar passando notícias boas para você. Notícia da luz. O programa é seu, meu querido. Fique à vontade. Os carteiros galácticos, né? Eles aparecem se você chamar. Porque o tempo deles é diferente do nosso. Até pegando esse gancho aí, sobre a questão do pai e da mãe, eu sou instrutor de Theta Healing. E no Theta Healing nós trabalhamos muito a questão de ancestralidade, né? E gosto de dizer para as pessoas que aí que têm problemas com pai e mãe, né? O pai, ele representa o progresso financeiro. Então, se você tem problemas com o seu pai, problemas de rejeição, problemas de ignorância, problemas de agressões físicas, mentais, espirituais, você não consegue perdoar, você não consegue se libertar, né? Ou muita rixa por pouco, você pode estar atrapalhando o seu progresso. Porque se paramos para analisar dentro do nosso inconsciente, nós não podemos fugir do que nós já fomos. Nós devemos honrar, respeitar, mas também não precisa concordar, né? Se a pessoa teve meu avô era alcoólatra e batia na minha avó. Você quer que eu concorde com isso? Claro que não. Você deve respeitar o seu avô, porque ele deu início à vinda de um parente seu, que seria seu pai e sua mãe, até sua chegada. E foi o máximo que ele podia. Então você deve respeitar. Então, a energia do pai, né? Se pararmos para analisar na época das cavernas, o pai e a mãe estavam na caverna, tinham um filho. Ok. O pai ia sair da caverna, ia buscar a caça. Buscar a caça representa o quê? O atividade, o trabalho, o progresso, buscar a casa, buscar o sustento. E a mãe representava o cuidar, ou seja, o pai ia buscar a caça, o progresso, o trabalho. A mãe representava o quê? O cuidar da caça e cuidar do filho. Representa a sustentação financeira, ok? Então, o pai representa o trazer dinheiro. A mãe representa o empoderamento do cuidar financeiro. Então, se você se desempodera, entra num processo de distúrbio em relação à sua parte patriarcal, o dinheiro não vai vir. O dinheiro não vai vir. Se você tem um distúrbio com sua mãe, o dinheiro pode até vir, mas ele vai cair de alguma maneira. Porque a mãe representa o sustento, a energia financeira do cuidar financeiro. De evitar gastos desnecessários. Tanto que a mãe é cuidadosa. A mãe sempre tem muito mais cuidado do que o pai, né? O pai liberta e a mãe prepara. A mãe prepara em casa e o pai liberta para a vida. Então a gente precisa ter, sim,
respeito pela nossa ancestralidade, seja por parte de pai, seja por parte de mãe, lembrando que nós não precisamos concordar com erros e falhas. Eles deram o melhor que podiam, nós devemos respeitar, porém nós não precisamos concordar com alguma atitude que causou um certo desgosto. Então, nós devemos sim consertar isso através do amor e da cura, porque não é porque o seu avô foi alcoólatra e agressivo que você também tem que ser. Você tem que olhar para isso e falar, eu não quero isso para a minha vida. Então, ele te ensinou a não você se tornar aquilo. Ele te ensinou, através do erro dele, a você não ser aquilo. Então, você precisa aprender isso, acolher com amor, porque até no erro há uma solução abençoada para que você possa ter um caminho melhor para você. Como eu disse, né? Nunca vai o mal nunca vai desaparecer, pois é através do mal que a gente se acerta. Pois não adianta, o mal, gente, ele continua aí. Porque quem nunca fez alguma coisinha que se arrependeu, que atire a primeira pedra. Pois através daquela pedra, daquela coisa errada que você fez, você aprendeu a não errar mais, você aprendeu a não desejar o mal ao próximo. É muito fácil a gente, ele como instrutor do Teta Healing, ele sabe disso. Você culpar as pessoas, jogar a sua culpa nos outros. Nossa, a culpa desse presidente está aí? Não sei como esse povo colocou esse presidente aí. Você tem culpa. Não sei como colocou esse governador. Você tem culpa. Gente, eu não quero falar de política. Eu só estou colocando que essas coisas estão acontecendo porque você deixa. A energia negativa entra dentro da sua casa porque você só pensa em rezar e pensa em chamar a Deus ou pensa em procurar uma pessoa para te ajudar quando a dor aperta. A pessoa fala assim, ah, eu nunca vou engravidar. Aí pega e engravida. Aí fala, aí ela fala... Nossa, minha mãe sempre falou para mim usar camisinha, usar um anticoncepcional. Aí o cara fala, mas como aconteceu? O cara também é desprevenido. Ele também vai na empolgação. E aí? Tudo é empolgação, gente, do momento. Então, hoje, você tem que se policiar, aproveitar os sinais. Veja bem, ontem a gente estava com uma pessoa do Rio Grande do Sul, depois a gente estava com a Doriana, aqui de São Paulo, a gente estava com pessoas de Curitiba. Cada dia nós estamos trazendo um terapeuta diferente, cada um com uma palavra. Se você juntar cada palestra que eles estão dando aqui, você vai ver que cada uma tem um sinal para você, que você pode melhorar a sua vida. Por que esse programa Wagner Dorim agora, às 15 horas? Eu até apelidei e coloquei o nome do programa, meu nome, porque na verdade ele não tinha nome. E aí eu falei, não, vou colocar... Porque eu estou trazendo o pessoal para trazer mensagens para vocês. Trazer para vocês se unir. Ó, nem tudo o que ele fala, ou fulano falou, ou ciclano falou, o que eu falo, você tem que achar que serve para você. Mas no meio de tudo que ele falou, alguma coisinha vai encaixar na sua vida. Pode ser alguma coisa que está acontecendo com você agora. Por isso que, às vezes, eu entrevisto as pessoas. Aqui não, aqui é um café... que eu trago e falo, oh, Kleber, vem aí, vamos tomar um café junto, vamos bater um papo, vamos conversar um pouco. Por quê? Porque ele, de repente, tem a história. Você vê que coisa que ele passou para a gente? O pessoal tudo preocupado com as coisas, e lá em Santos, em vários lugares, por exemplo, Amazonas, lá o Pantanal, quer dizer, estava pegando fogo. Quantos animais que morreram lá? Quantas coisas se perderam e os ventos que estão aí, gente, a 50, 70 quilômetros, tem cidades que estão acontecendo. Eu falei sobre as águas, teve uma menina que me mandou um vídeo do Guarujá, eu nem quis colocar para não apavorar as pessoas, mas estava vindo onda de 5 metros. Sim. Então. Chegou aí, a ocorrer isso mesmo. Não é verdade? Aí as pessoas simplesmente... Gente, você tem que... Hoje, quando você rezar, quando você meditar, quando você conversar com Deus, pedir também a proteção dessas outras pessoas que estão sofrendo. Não tem vaga para quem está fazendo terapia, gente. Para quem tem que fazer todo dia ir no médico, ou se não, toda semana fazer uma fisioterapia. Então, vocês têm que pensar que tem muita gente aí passando por outros tipos de doença, a pessoa está preocupada só com o vírus. Só que esquece as outras coisas. Às vezes, um espirro que a pessoa está dando é alergia, gente. A pessoa tem tudo que é it. Aí a pessoa já fica assim. Nossa, espirrou.
Não é? Gente, hoje a poluição tomou conta do mundo. Então, quem não tem alergia, quem não tem rinite, não é verdade, Kleber? O programa é seu, desculpa. Vamos lá. Não, tudo bem, querido. Então, o que que acontece? A gente ainda está fadada muito à doença. Nós vivemos num processo de muito de vitimismo, onde parece que o vitimista é herói, né? Onde parece que a vítima é herói, né? Então, o que que acontece? A pessoa que sofre, parece que ela fala assim, nossa, meu, você precisa ver o que me ocorreu. Não vou dizer todos, mas você pode ver que a pessoa, quando tem um processo de vitimismo, ela vira o destaque da história. E o vitimismo como destaque da história, o que que você ganha com isso? Atenção. Então, há pessoas, não vou dizer todos, mas eu diria que um certo processo, uma certa concentração de massa negativa da humanidade, acho que todos nós temos de forma inconsciente, gostar de ser vitimista para ganhar atenção. Porque você vira destaque. Se uma pessoa quebra, vamos supor, uma pessoa que não tem atenção em casa, e de repente ela quebra a perna, ai, coitadinho, você viu o que aconteceu com o fulano? O fulano quebrou a perna. Ele vai dizer com toda empolgação, meu, quebrei a perna assim, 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 assado. Então, muitas vezes, de forma inconsciente, ele vai trazer esse vitimismo da dor dele para ganhar atenção. E nós, nesse processo ainda de cura kármica, nós ainda ganhamos atenção através da dor. Eu falo isso pela forma sensacionalista com que nós vemos o nosso jornal. Quando você liga a TV, 95% vai falar sobre quantas mortes tem do coronavírus, vai falar dos incidentes horríveis, do problema de vaga no hospital, mas dificilmente irá falar das pessoas que conseguiram curar do Covid, do curar-se do Covid, o número de pessoas certas que curaram do Covid. Então é muito mais fácil botar o medo na população para ganhar em cima do medo do que falar da solução de quantas pessoas estão se solucionando, sendo curadas contra a energia do Covid. Então a gente precisa focar mais agora no bem, no bem-estar, lembrando que a maior vírus é a nossa ganância. O maior vírus é a nossa ganância, porque esses vírus aí matam muito mais, né? O vírus da ganância, onde nós vivemos poucos com muitos e muitos sem nada. E é aquele que muitas vezes começa a prosperar, ele começa a ser criticado por como se fosse errado ser rico. Como se o dinheiro fosse sujo. Nós temos crenças de que o dinheiro é sujo, o dinheiro machuca as pessoas, o dinheiro faz mal, o dinheiro é a maldade da terra. O dinheiro é a raiz de todo mal. O dinheiro não é a raiz de todo mal. O que isso é a raiz de todo mal é o nosso ego negativo. Você pode ser próspero, você pode ser rico, você pode ser milionário, fazendo bem. Vejam vocês, Cristiano Ronaldo, um homem que hoje é bilionário, jovem bilionário, e vocês podem ver que todas as vezes ele está fazendo caridade em algum país da Europa, inclusive na África. E eu pergunto a vocês, o dinheiro é sujo ou são nossas atitudes? O dinheiro, ele melhora quem tem que melhorar e piora quem tem que piorar. Você saber como uma pessoa é, dê poder a ela. Você quer saber como uma pessoa é, dê poder a ela. No caso do Cristiano Ronaldo. O que ele faz em outras partes é problema dele. Mas eu vou falar assim, pela questão de caridade e de como ele tenta fazer o bem. Então, você pode prosperar. Você pode ter abundância financeira, sim. E também ajudar outras pessoas. Lembrando, o dinheiro é bom, o dinheiro é uma energia divina. Mas é você, através de suas atitudes, que tem que saber usá-lo. Então, o dinheiro não faz ninguém mal. O dinheiro não piora ninguém. O dinheiro melhora quem tem que melhorar e piora quem tem que piorar. Então, nós devemos ter as atitudes certas com o dinheiro. O dinheiro é uma energia divina, mas devemos ter a consciência e a sabedoria de como utilizar o dinheiro, de como utilizar a nossa prosperidade financeira. Porque o mesmo dinheiro que compra 500 mil reais de droga e de armas para financiar o tráfico, ele pode ajudar uma ONG. Então, o problema é o dinheiro ou são nossas atitudes? É um momento que a gente precisa refletir. Isso é verdade, tem muita coisa aí acontecendo. E você sabe que eu recebi uma mensagem
que os lugares que estão tendo mais oração é nos presídios, é nas cadeias, porque quem está preso está rezando pelos seus parentes que estão fora, porque eles estão lá guardados e fazendo muita oração. E automaticamente os parentes estão também preocupados com eles e fazendo muita oração. Então, está tendo uma oração mútua. Uma oração mútua dentro dos presídios, dentro das cadeias, sabe? E, ao mesmo tempo, se unindo, porque a partir da hora que a luz se une, porque a gente também... Olha, eu tiro o chapéu para os pastores, são eles que vão nos presídios e vão conversar com os presos para eles procurar a Deus, que muitos não têm religião, muitos estão descrentes, mas tem que tirar o chapéu para quem é, não é verdade, Kleber? Sim. Então, o que acontece é o seguinte. Está dando um processo agora de cátedra tão profunda que justamente nos presídios as pessoas que não têm já estão excluídas pelas próprias atitudes, claro, né? Pelas próprias atitudes, não cabe a mim julgar, mas os que entendem por questões sociais estão ali pelas próprias atitudes. Claro que há pessoas inocentes que estavam no momento errado, no lugar errado, mas 90% é pelas próprias atitudes negativas. Então, Deus, na sua infinita misericórdia divina, perfeita, perfeita, através dessa cátese, as pessoas que estão presas estão tendo a chance de tentar acertar um pouco. Como diria Mestre Jesus, o bom pastor não quer que nenhuma ovelha se perca no seu banho. E até aquela ovelha que se perdeu, ele terá muito mais amor por ela. Assim o amor de Deus. Então, nós julgamos as pessoas assim. Ah, fulano fez isso? Ele não merece nenhum perdão de Deus. Tomara que Deus castigue. Quer dizer, nós temos uma falha de julgar Deus como se fosse humano. Deus não é humano. Deus também não é reptiliano. Deus também não é draconiano. Deus também não é pleiadiano. Deus é tudo e o todo ao mesmo tempo. Então, nós julgamos Deus com o ego humano. Ah! Nesse daí não merece nem o perdão de Deus. Mas quem é você para dizer que ele não merece o perdão de Deus? Deus é o tudo e o todo, a sabedoria inabalável. Então nós julgamos Deus como se fosse humano. Por isso que nós temos uma visão de Deus mal, Deus castiga, né? Há algumas igrejas aí que aguentou a fúria de Deus e Deus jogou uma praga de gafanhotos que não sei o quê. Aí eu pergunto, não foi Deus? Tem certeza que isso aí é Deus? Na verdade, o que ocorreu foi uma carga negativa da situação, né? Porque Deus não pune, mas Deus ensina a lição. Mas através sempre do amor. É nós que, através das nossas escolhas ignorantes, nós partimos para aprender de forma errada. Entende? Então, eu não acredito no Deus que pune, eu não acredito no Deus que destrói. Eu acredito no Deus de amor. Eu acredito também que Jesus Cristo, amado Mestre Senhor Jesus, quando ele se doou, né, na sua crucificação, a gente põe, ah, Jesus morreu por sua causa. Não, porque a gente ainda vive num ato de barbaridade. Nós vivemos ainda num ato de barbaridade, a gente ainda quer ver sangue. Deixo bem claro, eu não tenho nada contra os lutadores de UFC, de Vale Tudo, eu respeito, mas a gente ainda vibra muito em pancadaria, né? Então, fica difícil, porque a gente ainda quer sangue, a gente quer destruição, como se aquilo tirasse nossa raiva, nossa atenção. A gente vive ainda muito na agressão. Então, acredito que nós não precisamos mais disso. Então, Jesus, naquela época, havia muitos sacrifícios, escravizações, né? Então, Jesus pensou, já que querem sangue, a única maneira de lembrar de mim, então vai ter que ser assim. Então, Jesus se doou para aquela situação. Assim, Buda não precisou passar por crucificação, porque naquela época não precisava. Mas eu tenho certeza que Buda, se tivesse um ato de crucificação naquele momento, e naquela época, naquela região, ele se crucificaria por amor. Para ver se as pessoas compreendiam um pouco ele. Então, Jesus, ele se doou por amor. Ele, Jesus, em momento, vai cobrar, porque ele não cobra nada. Jesus, ele simplesmente liberta, liberta. Então, Jesus já sabia disso, que ele tinha que desencarnar daquela forma, para que as pessoas lembrassem dele, porque as pessoas viviam no sangue, na ganância. Destruição. Então, era o momento das pessoas lembrarem dele. Já que é isso que vocês querem, então é isso que vocês vão ter. Só assim vocês vão lembrar de mim. Então ele aproveitou a situação.
Ô Kleber, e o que que você me fala do K17, do Buda do Raio Rubi, e falam que Maitreya, ele já está no, ele já renasceu, né? Ele já fez a ressurreição em 1949, e que Deus já está entre a gente, olhando tudo isso que está acontecendo, aproveitando essa deixa que você deu. Eu falei, deixa eu aproveitar já perguntar para esse mestre, né? Olha, o Buda do Raio Rubi, eu vou até canalizar aqui. Vou pedir uma permissão, tá? Eu peço permissão aos mentores de luz, peço permissão ao Criador que possa passar uma mensagem do Buda do Raio Rubi. Está feito. O Buda do Raio Rubi nada mais é do que uma força elemental, invisível e celestial. É uma energia moderna, uma energia antiga, uma energia quântica, uma energia telúrica, uma energia búdica. E também, acima de tudo, é uma energia universalista. Então, a energia sagrada do Buda do Raio Rubi nada mais é do que uma energia luminosa de amor, que somente aqueles que estiverem com o coração aberto irão sentir essa vibração energética, essa energia. O Buda representa a iluminação. Todos nós somos um Buda. Para ser um Buda, precisa se permitir. Permita-se ser o seu próprio Buda. O Buda, que viveu há muitos e muitos e muitos milênios, nada mais é do que um arquétipo da sabedoria divina de Deus. Então, se você quer ser um Buda, não o siga. Siga seus ensinamentos. Os seus ensinamentos. Mas você não pode ser ele. Você só pode ser você e vibrar no amor. Porque o maior ato de amor é amar-se e amar-se o plano universal. Porque aquele que ama o plano universal, amo tudo e amo todo. E quando você tem tudo isso dentro de você, você vira Buda. Você é Buda e o budismo vive em você. Peço permissão agora à energia de K17, que possa passar uma informação. Está feito. A energia do K17 é uma potência eletromagnética divina, onde nós todos estamos abertos a receber esse poder divino. A energia do K17 é uma energia como se fosse um bálsamo de luz que penetra em todos os corpos, mentes, átomos e células, desde que você o chame. Então, a energia do K17 nada mais é do que uma energia muito próxima dos deuses divinos. Não os deuses que aceitavam o sacrifício humano, mas os deuses divinos que não querem nada, nada mais do que o próprio amor. O K17 é uma energia universalista, que qualquer um pode chamar, seja você budista, seja você cristão, seja você evangélico. Ele é uma energia divina que já existe no nosso corpo humano. Vamos dizer que o K17 é uma energia que basta você apertar este botão para sentir. Então, o K17 nada mais é do que uma energia divina que já está em você. Você precisa se permitir. O K17, ele se encontra dentro do teu coração. Se você quer sentir a energia do K17, se permita de coração aberto sentir essa energia telúrica, essa energia divina, essa energia de amor. Para aí sim você ter a compreensão do que é o K17 em você. Explicar o K17 é uma coisa, ser o K17 é outra. Porque para você ter e sentir isso, basta você apenas vibrar no amor de Deus. Eu peço permissão agora aos seres divinos de luz que passem Uma força divina, um conhecimento divino do amado mestre Maitreya. É permitido, por favor? Olha, eu fechei o olho aqui, Wagner, e pedi permissão e fechado. Fecharam para eu não poder falar.
Tranquilo, a gente aí sabe. Tem coisa, aí tem coisa. Tem Meu coisa querido, que não pode ser falada agora. Vou te falar. E a pessoa rubi? O que que quer dizer a pessoa rubi? Não raio rubi, rubi. Pessoa rubi? Ok, era um pouquinho. Uma pessoa ontem me chamou de pessoa rubi. Graduando. Eu falei, o que que é pessoa rubi? Já que você está okay. canalizado aí, okay. Eu sei disso. Então tá, pera um pouquinho. Criador, peço permissão para falar sobre a pessoa raio rubi, a essência está feito. A pessoa raio rubi, ela vive no amor, na entrega, na devoção, no ato religioso. De enviar-se. Ele é um enviado. Ele não espera Deus enviá-lo, ele se envia. A pessoa que é rubi, ou que vibra energia rubi, ele é um presente que se dá. Ele vive na devoção, no ato de devotar-se. Ele não espera que um santo para devotá-lo. Ele espera pegar a energia desse santo e ajudar quem precisa. Então, a pessoa rubi, ele se auto-doa. Ele não espera alguém chamá-lo. Ele mesmo se doa. O que você precisa? De que maneira eu posso ajudá-lo? De que maneira eu posso servi-lo? Então ele vive num processo de devoção de si mesmo para ajudar o próximo. Não de devoção de ego, mas no sentido de devoção de doação. Então a pessoa rubi nada mais é do que a essência de devotar-se de doação. É de doar-se da doação, de entregar sem esperar que o outro chame para ajudá-lo. Ele é um presente que se dá e que se doa. Esse é o processo que da devoção divina de Deus. Gratidão, meu amigo. Nossa Senhora, você chegou a me emocionar, porque ontem, o rapaz que eu entrevistei ontem, ele me falou, você é um rubi. Aí eu falei, pô, que isso? Raio rubi a gente entende, né? Sim, a gente tem a devoção, né? O amor divino de Deus. Então, bom, Kleber, nós temos aí 5 minutos. Eu te agradeço muito. Queria que você, por favor, deixasse seus contatos, falasse do seu trabalho um pouquinho e fizesse um teta healing para essas pessoas, para elas se acalmar dentro dessa casa, para elas tiverem um sono melhor, para elas terem a paz. O Wagner Henrique, ele falou uma coisa que é verdade, ó. Nas florestas na Venezuela, estão em chamas há vários dias. Você vê, isso não sai na televisão. Exatamente. Não é verdade? Porque, infelizmente, existe uma manipulação midiática, né? Em qualquer na nossa área política existe uma manipulação midiática que agora a gente precisa equilibrar essa situação. Então, você goste ou não do Bolsonaro, nós devemos respeitá-lo. Não idolatrá-lo porque não se idolatra, mas devemos mandar amor incondicional para que a gente possa equilibrar a situação do nosso país, porque a gente está todos no mesmo barco. Meu querido, muito obrigado. Um abraço a todo o pessoal de Santos aí da Baixada. Muita luz a você. Um abraço a todos os ouvintes. Muito obrigado por deixar entrar dentro da casa de vocês. Kleber, encerra o programa para nós. E faça a sua carreira. Tchau, meu querido. Vamos prazer. Lá. Grato. Vamos lá, meus amados. Eu peço permissão nesse momento ao Criador de tudo que é, né? Mas nesse momento eu vou deixar aqui o meu contato para vocês, vou entrar com o contato, depois fecho aqui a canalização, tá bom, gente? Então, como eu falei, anote aí, DDD 13 991 16 7177. Eu sou oraculista, trabalho com tarô e búzios, trabalho com mesas radiônicas, né, mesas quânticas, mesa de Saint-Germain, mesa arcturiana e outras mesas. Sou instrutor de Theta Healing, né? Para quem não sabe, Theta Healing é um trabalho de cura quântico que quebra crenças, né, através da oração focada, que inclusive vou aplicar aqui no final. Sou instrutor de Theta Healing, é minha especialidade principal. Também trabalho com a energia do xamanismo, trabalho com a cura de animais de poder, da acoplamento energético, da força de animais de poder.
Trabalho com uma canalização energética, chama-se Transformação Quântica dos Mestres Ascensionados, que é uma cura multidimensional, que atua em todos os corpos, abre todos os caminhos que você precisa através da fraternidade branca. É um método que eu canalizei. Você que gosta de conhecer meu trabalho de oraculista, de terapeuta quântico, as mesas, o Theta Healing. O xamanismo? Anote aí. Então, DDD 13, 9, 91, 16, 71, 77. Meu Facebook, Kleber. K2Bs, Sol de Horus. Kleber com K, 2B, Sol de Horus. E Instagram, Kleber com K, 1B só, tá? Então é Kleber com K, 1B só, de Oliveira Dantas, 888. Instagram, Kleber com K, de Oliveira Dantas, 888. Tudo junto aí. Bom, então fecha os olhos. Aplicaremos agora um poder divino da força sagrada do Theta Healing. Nesse momento, o Criador de tudo que é entrando em teto agora. Criador, eu peço permissão a partir de agora que seja trazida a consciência divina de Pachamama, Mãe Terra, Gaia, toda a força divina do cosmos. Peço permissão aos Elohins, Elohás, anjos e arcanjos, devas, toda a sua natureza divina. Que todas as pessoas que estão nos escutando agora, toda essa energia de medo do coronavírus, de demanda, feitiço, magia negra, magia das trevas, energia negativa de pensamentos, formas, pensamentos do coronavírus, que estamos captando através da mídia, de forma direta e indireta, agora seja transmutado em energia de luz e amor, para que a partir de agora nós possamos nos libertar, nossa consciência divina, em favor do amor e da luz. Sem nenhum tipo de coronavírus, somente luz e amor. E que a partir de agora nos libertamos de toda a energia do coronavírus e nos libertamos para a luz do amor dos Elohims e Lohás. Grato, Criador, está feito, mostra. Ok. E finalizamos agora o processo do Theta Healing aí. Espero que você tenha gostado. Espero que tenha sentido energia. E depois deixa o feedback aí, eu entro em contato. Abraço, querido.